Bom dia, pessoal, tudo bem? Começando esse vlog no lugar mais maravilhoso do mundo, as cataratas. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas eu quero fazer a introdução aqui, falando com vocês rapidamente. Eu sempre venho comentar aqui no YouTube, né, sobre doença falciforme, sobre as lutas que a gente tem na vida. E hoje é um dia de realização e eu quero compartilhar com vocês e mostrar que vocês podem sonhar, que a vida também é feita de alegria. Quando eu cheguei aqui, eu chorei de emoção de realizar o meu sonho, que há 11 anos atrás eu estava na faculdade, eu cursei geografia, e a minha faculdade veio para cá. Eles vieram fazer aula de campo e eu não pude vir porque eu estava internada. Eu estava com STA, que é uma crise super grave da doença falciforme, síndrome torácica aguda, uma das crises que mais levam a óbito. E eu fiquei internada enquanto os meus amigos vieram para cá. Depois, muitos deles doaram sangue para mim, mas foi um momento muito difícil porque eu não pude vir aqui. E agora, embora tenha passado um tempo, né, 11 anos depois, tudo tem a sua hora, Deus tem seu tempo para tudo. E eu tô aqui, eu tenho a oportunidade de estar aqui hoje. Eu tô muito feliz, eu quero falar para vocês que não desistam. A gente, infelizmente, não pode tudo, eu não pude isso naquele momento que eu queria com a minha faculdade, com os meus amigos. Mas agora eu tô aqui, eu tô realizando esse sonho com meu marido. Então eu quero compartilhar, fique aí, esse é um vlog de alegria. E a gente também tem que falar sobre alegria. Esse canal aqui também é sobre compartilhar a minha vida e as viagens que a vida proporciona pra gente, tá bom? Fiquem com Deus e acompanhem aí, que ainda tem muita beleza aqui de Foz. Essa maravilha, essa criação de Deus aqui pra vocês. Acho que o áudio ficou um pouco difícil por conta do barulho delas, mas contemplem. Olá, pessoal. Então, esse é o vídeo de Foz. Eu espero que vocês gostem e também fiquem felizes por mim. E eu vou compartilhar também informações aqui de dúvidas e alguns esclarecimentos para você que quer viajar para lá, tá? Esse vídeo aqui é específico sobre as Cataratas do Iguaçu, que é um destino imperdível. Recomendo que todos vocês vão para lá e eu quero trazer algumas informações. Então, o ingresso para lá hoje é R$ 60. Você compra pelo site, então é bem tranquilo. Você agenda o seu horário também, tá? Então, uma dica é vá no primeiro horário da manhã, que é 9 horas da manhã. Então, para você chegar no Parque Nacional, porque as cataratas estão no Parque Nacional do Iguaçu, lá em Foz do Iguaçu, que não é no centro. Então, você precisa se deslocar até o parque. Você pode ir de vários, né, tipos de transporte turístico, se você tiver de carro, ou até mesmo ônibus público, até o Parque Nacional. E lá, a hora que você for comprar o ingresso, você compra com o ônibus, né? Porque tem duas categorias, uma mais turística e outra com o ônibus do Parque Nacional, que praticamente todos usam ele. Porque lá dentro do parque, a hora que você chega e você vai mostrar esse ingresso seu, é bem rápido, né? Se você for de carro, tem um estacionamento lá, que é pago também, mas, né, o carro fica seguro e fica o dia todo. Porque eu recomendo para vocês passarem o dia todo, quando eu fui, só que eu fiz dois passeios. Se você for só na catarata, um período do dia é suficiente. Se você quiser fazer ali catarata e Parque das Aves, que eles ficam do lado. Mas a gente fez dois passeios lá dentro do Parque Nacional, que é as Cataratas, e o Macuco Safari, que depois eu vou trazer outro vídeo para vocês sobre, completo sobre ele. Então, aí você chega lá, vai mostrar o seu horário e chega exatamente no, né, precisa chegar antes do horário que você agendou. A indicação é chegar no primeiro horário da manhã, porque de meia em meia hora tem 300 vagas. Então, quanto mais você demorar aí, mais pessoas vai ter no parque. Então é legal no primeiro horário que você vai ter a oportunidade de ver aquela paisagem com o menor número de pessoas possível, porque fica bem concorrido para tirar foto, para fazer, né, vídeo e tudo mais. Mas caso você não consiga ir 9 horas da manhã, o importante é ir. Então, recomendo aí 9 horas da manhã. O estacionamento é pago e depois, na hora que você chega lá, você vai pegar esse ônibus do Parque Nacional, que é muito legal, e vai andar em torno de 12 a 15 quilômetros dentro do Parque Nacional até chegar nas Cataratas. E assim, tem três paradas, né? A primeira é Macuco Safari, que geralmente as pessoas não param lá, eu recomendo fazer o passeio na volta do parque. Aí o segundo é da trilha, que todo mundo começa por ela, a maioria das pessoas. E o terceiro é para acessibilidade. Caso tenha alguém com você, você que não consiga caminhar muito, tem essa dificuldade,
Tem a terceira parada, que tem um elevador panorâmico, então é bem tranquilo também para fazer o passeio. Então, na segunda parada, a gente desce ali da trilha e, assim, precisa fazer uma bela de uma caminhada, mais de 1,5 km, se eu não estou enganada, de trilha, né? Então, tem que descer bastante, assim, um terreno um pouco irregular, com escada e tudo mais, e depois chega na passarela das cataratas. E conforme eu for falando com vocês, eu vou mostrando algumas imagens que eu fiz lá. E é um passeio simplesmente inesquecível e essencial. Porque assim, a hora que você chega no primeiro mirante, você já acha que é espetacular, que é lindo, que é maravilhoso. Mas o que me surpreendeu é que cada vez que você vai chegando, né, mais próximo a ela, claro, vai ficando mais lindo e mais lindo. E todos os ângulos que você chega é mais lindo que o outro. E nos... Aí também sobre a questão da false form, né, porque a minha preocupação era passar frio, ou ali o calor também, o choque térmico, ter a crise e tudo mais. E também a caminhada, então eu recomendo você ir de tênis, né, com uma roupa bem confortável. Se possível, um tênis que não seja de tecido. Eu consegui ir com um tênis meu que era meio de corinho, assim, que bem não molha. Porque você vai fazer essa trilha nesse calor extenuante, é muito quente lá, então se hidrate muito, não esqueça de repelente. Protetor solar é muito importante, tudo isso. Não esqueça da água, de forma alguma. E aí, a hora que você for andar na passarela, tem uma passarela que você vai até uma visão bem bonita da Garganta do Diabo, então molha bastante. Então, outro conselho, antes de você chegar, né, de ir, pesquisa como que tá a vazão do rio Iguaçu, né, que é o rio das cataratas. Quando a gente foi, a vazão tava perfeita, assim, a vazão tava bonita, tava baixa, claro. Aí isso torna a água mais limpa, né, a catarata fica bem limpinha. E o spray de água ali, ele é gostoso, não é aquela coisa que vai te encharcar. Porque tem muita gente que leva a capa d'água, né, a proteção. Eu não levei nesse dia porque eu sabia que a vazão tava ok e que eu ia molhar mais tranquilo, assim. Porque se a vazão estiver muito forte, você realmente vai se encharcar, vai molhar muito e depois você pode ficar doente. Então aí vale a pena você levar essa capa. E também de conselho, leve essa capa antes, não compre lá porque é mais caro. Mesma coisa com a água, leve sua água, se você quiser economizar, é claro. E aí você vai molhar um pouco ali, como tava muito quente, o spray de água tava baixo, assim, não tava muito forte, você molha rapidinho e já seca. Mas se a vazão estiver muito alta, isso é uma dica que eu acho que é a mais essencial, por favor, leve uma roupa, né, se quiser trocar depois, ou se você quiser levar uma capa de chuva para não molhar, mas vale muito a pena, é um banho inesquecível, muito gostoso. Então eu tive esses cuidados para não ficar doente, né, me alimentar bem antes de ir com um tênis confortável, beber bastante água, porque realmente a trilha é cansativa, você soa bastante, perde, né, hidratação. E depois você chega no mirante, bem lindo, maravilhoso que tem lá, tem um elevador panorâmico. E sobre alimentação, lá é um pouquinho caro, né, é bem complicado. Tem um restaurante lá bem bonito, que é o Porto Canoas, que é bem recomendado, mas é um pouco caro, e tem uma praça de alimentação. Então, vai depender do seu bolso, do seu, né, do poder aquisitivo. Se você puder levar algum lanchinho, alguma barrinha de cereal, fruta, é bem indicado para você também não precisar gastar muito. Caso você só faça cataratas, você vai levar 2 horas, 2 horas e meia. Vai depender se você é muito entusiasta, se você vai querer fazer mais devagar, querer parar com mais tempo, tudo vai depender do seu ritmo, mas acho que 2 horas, 2 horas e meia é suficiente, tá? Então, aí nesse dia eu fiz toda essa... Fui 9 horas da manhã, fiquei até o almoço, comi um lanche lá. Caso eu fosse fazer só as cataratas, a gente pega esse ônibus de volta e vai, sai do parque e vai embora ou fazer outra atração. E a gente resolveu fazer o Macuco Safari depois do almoço. Então a gente almoçou, ficou lá tranquilo, né, relaxou, esperou essa comida baixar um pouco, porque o passeio do Macuco é bem eletrizante. E eu vou trazer um review para vocês com imagens e tudo mais no próximo vídeo. Uma dica importante para você agendar os seus horários, olhe no site os dias que tá, né, aberto o parque. De segunda-feira ele não é aberto na maioria das vezes. Então você precisa consultar os dias para você programar sua viagem melhor. Outra dica, caso você precise comer, fique atento. Se você sair do Parque Nacional para comer lá fora, em alguns restaurantes da região, você não consegue voltar no parque. Até mesmo para o Macuco Safari é legal fazer no mesmo dia que você vai no Parque Nacional, porque senão você vai ter que pagar uma nova entrada para entrar no parque,
A entrada do Macuco não tem a entrada do Parque Nacional, que fica tudo dentro ali, né? E é a hora que você for fazer essa trilha, essa caminhada na catarata, o próprio ônibus ali, fique bastante atento à natureza. A gente levou sorte de ver tucano, né, voando livremente ali no Parque Nacional. É uma experiência incrível para você que gosta de natureza. Precisa tomar cuidado com os saguis. Os dias que eu fui lá eu não vi ele, mas disse que ele, se você tiver com alimentação, ele pode pegar a sua bolsa. Então nunca alimente os animais silvestres. É bem importante isso. Aí você vai ver bastante natureza, muita borboleta. É realmente um contato, uma experiência que você sente Deus presente ali. E eu recomendo demais, demais, demais que faça. Caso eu não tenha tirado todas as suas dúvidas, deixe aqui nos comentários, deixe alguma observação, alguma dica que eu esqueci também. Mas saibam que Foz do Iguaçu é uma cidade bem quente, então, né, se proteja desse calor com muita hidratação, protetor solar repelente é essencial, por conta dessa natureza também muito exuberante. E aproveite, faça todo esse passeio. Eu vou trazer alguns outros vídeos, porque Foz do Iguaçu tem muitas atrações, me surpreendeu bastante, então ninguém fique entediado lá, tá bom? Abraço, espero que você tenha gostado desse vídeo. Até o próximo, tchau!